Eu deixei rolando o vídeo, galera, para vocês entenderem, tá? O que que o 10 e 15 fez? Trinca-ferro 10 e 15. Ele começou, antes de cantar, de soltar um canto, ele começou a emitir alguns sinais. Vocês viram um canto dele no começo, e logo ele faz. Depois vocês voltam o vídeo aí para vocês ver os sinais que ele dá. Tá? Por que que ele dá esses sinais? É por causa do risco que tá aqui. Desculpa, caiu do pedestal. Sal do pedestal. Aqui, galera, o risco tá aqui, ó. Deixa eu voltar no zoom aqui. O risco tá ali, ó. Ó, o risco tá aqui, ó. Parado, tá vendo? Então, esses sinais que o 10 e 15 dá, eles não estão se vendo, não deixa eles se verem. Tem dois panos até de proteção, tá? Então, ele tá, emite o sinal para que esse também possa abrir canto no território, tá? É um dos sinais para esse aqui também abrir canto, ele também cantar, tá? O segundo sinal que o 10 e 15 dá é respeito, tá? Tá trazendo pro linguajar humano, ó, eu vou cantar aqui, mas não tô desrespeitando você, beleza? Não tô desrespeitando você, então eu vou cantar aqui, mas não tô faltando com respeito com você. O meu canto não é de um canto agressivo, de disputa, é isso que ele quer dizer, trazendo para o linguajar humano, para que vocês possam entender os sinais do canto do trinca-ferro. O terceiro ponto é: você pode ter muito mais trinca em casa, tá? Você pode ter um negaço em casa, tá? Um negaço. O negaço vai fazer a mesma coisa, ele vai trabalhar da mesma forma com o mansarrão que você tiver. Tá? Para quem tem dúvida, ah, será que o mansarrão não vou levar lá para casa porque o mansarrão não vai abrir e tal? Então, tá aí o vídeo para vocês entenderem como que funciona na prática, tá? Tô mostrando na prática os sinais, coloquei para gravar. Eu não vou continuar gravando ele cantando 10 e 15, ele vai continuar cantando. Depois que ele emite os sinais de respeito, né? Ao mesmo tempo é o sinal de respeito e o sinal para que o risco venha cantar também, tá? O risco não cantou comigo ainda, não deu nenhum canto. Deu umas ganjeadas, tô fazendo manejo com ele ainda, tá sem postura. O 10 e 15 você pode ver que tá com a postura muito bonita. Uma das coisas para você identificar é o peitão para frente, tá? O trinca-ferro, quando ele vai abrir canto, ou não abrir o canto, mas tá com o peitão para frente, tá com uma postura bonita, tá? Como se fosse um cavalo machador, tá? Machando em cima do puleiro. Se ele não tá cantando ainda, é por falta algum erro no manejo, beleza? Já é para estar tá cantando. O 10 e 15 já está cantando. Depois que ele. Detalhe, depois que ele emitiu os sons, olha, te respeito e tal, você pode cantar também, dando sinal para o risco, tá? Agora ele vai continuar cantando, entendeu? Ele vai continuar cantando, dando bom dia, seu Chico. Ou sou terrível, não cantou ainda, sou terrível, mas bom dia, seu Chico. E outros cantos. E ao mesmo depois ele vai dar uma parada e vai emitir os mesmos sons que ele emitiu no começo. Tá? Vai emitir os mesmos som antes dele começar a cantar em respeito ao risco, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Só deixa o like, galera, se você gostou do vídeo, tá bom? Deixa um comentário também se você gostou do vídeo, beleza? Só se você gostou, você deixa o like. Tamo junto e até o próximo vídeo.